Oi, meninas. Oi. Oi. Oi, você me ouve? Não. Agora sim, você me ouve? Vocês estão me ouvindo? Sim? Fala todo mundo sim. Quem me ouve? Podemos começar? Ah, glória a Deus. Ai, que bom. Olha, hoje, deixa eu falar com a. Oi. Amém, né? Olha, é bem que é rapidinho. Esse porta-anel, tá vendo? Ó. Muito fofo, né? Vocês gostaram? Ó, é porta-anel, porta-brinco. Semana que vem? É esse cachorrinho aqui, ó. Semana que vem, tá? Muito útil, é. É, ontem eu tava pensando, tomando banho, aí eu fui guardar os meus brincos, aí eu lembrei, né? Falei, vou fazer um porta-anel, ó. Tá? Vamos começar? Perdeu um tempão, né? Tá, então vamos lá. Hoje eu não tenho secretário. Todo mundo aí é. Vou deixar assim. Ó, eu fiz esse aqui, não pesei. Fiz agora de tarde. Deixa eu baixar. Acho que não precisa não, né? Desligar a lâmpada aqui. Peraí. Oi, voltei. Tá melhor agora, né? Tá, apaguei a lâmpada, que fica uma lâmpada em cima da minha cabeça. Ó, pro corpinho, tá? A gente vai fazer tamanho de uma bola 40. Tá, deixa eu pesar aqui. Sessenta e 5 gramas. Que fofa! Ó, 65 gramas. Vamos fazer. Uma coxona.
Ele é bem facinho de fazer. Ah, quero ver a obra de arte dela. Ó. Tá? Ó. Aqui, ó. Tá? Vamos cortar no meio, um pouquinho aqui. Pra fazer as patinhas dele. Ó. É igual um coelho. Ó. Vamos arredondar. Ele é bem facinho de fazer. Bem facinho mesmo. Ó. Aperta um pouquinho aqui na ponte, bem de leve. Ó. Vai lá, Keila. Pega a tesoura. Pega a faquinha também serve. Você corta aqui assim, ó. Tá? Vou marcar a patinha da frente, ó. Ó. Não dá pra ver não, tem que ser de longe. Aqui, ó. Tá? Dá, com a faquinha, marca aqui a parte, barriguinha dele, as curvinhas. E bota aqui de lado. Esse que eu tô fazendo agora é marrom. A luta vai aí. Ó. Tá vendo? Faz uma coxinha bem grande, dá um cortezinho aqui, tá? Arredonda para fazer as patinhas da frente. Agora vamos fazer quatro coxinhas. Vai, vai sim. Tá? Quatro coxinhas. Mais ou menos 2 gramas cada uma. Tá? Vocês vão amar fazer. Vocês podem fazer elefantinho, pode fazer girafinha, pode fazer qualquer bichinho dele, tá? Ó. Quatro coxinhas, tá? Duas. Vocês vão marcar. Tem mais ou menos 2 gramas. Vocês vão marcar a patinha, ó, a unhazinha dele, em duas. Duas gramas, tá? E essas que vocês fizeram, vocês vão colocar aqui, ó, vão colar aqui, tá? Oi, Lu. Ó, vai colar aqui, ó, na parte de trás dele. São as partes traseiras. Vocês estão vendo? Ó, passa cola porque minha massa ela tá meio mole. Aí não precisa passar cola, tá? Aí os bichinhos, vocês podem fazer bichinho. Eu, como eu gosto de cachorrinho, fiz cachorrinho, mas pode fazer de gatinho, de porquinho, de elefantezinho. Pronto. Vamos fazer o rabo. O rabo, deixa eu ver aqui, quantas gramas tem. Vocês vão fazer um rabinho.
Aí depende muito do que vocês vão colocar. A quantidade de brinco, de anel, de argola. Esse aqui tem 14 gramas. Não, tem não. Tem 9 gramas. Ó. Mas ele é rápido, Núbia. Entendeu? Pode. Palito de dente, palito de churrasco. Tá? Palito de dente não, porque palito de dente é muito pequenininho, né? Ó. Eu como uso esses negocinhos, eu não sei o nome. Eu vou pegar o nome quando eu for lá em Madureira. Que é pra fazer pipa. Ele é bem fininho, tá vendo? Um aramezinho forrado. Ó. Quer que eu vou mais devagar? Ah, é? Vareta japonesa, viu? Eu não sabia, só sabia, só. Quando eu compro com mil, né? Eu molho com mil, aí eu não sei. Aí você faz o rabinho, ó. Aí ele fica durinho. Bom que ele não ferruja, mas vocês podem usar arame, tá? Quem não tá conseguindo acompanhar? Keila. Pode usar vareta, pode. É porque eu uso muito esse aqui que me deu a dica na época foi o Célio Loureiro. Entendeu? Quando eu fiz a aula de anatomia com ele masculina, ele deu a dica. Aí eu comprei e compro com 500. 500 ou 1000. Vareta japonesa. Keila, qual a sua dúvida, Keila? Não, ela não dobra não. Ela dobra só até aqui, ó. Ó. Pra fazer pipa mesmo, ela volta, ó. Tá vendo? Ó. Não, dá pra enrolar não. Ela é durinha mesmo. De fazer vareta mesmo, fazer pipa mesmo. Tá? Ó, vamos lá, recapitulando. Faz uma coxinha bem grande, parte no meio, arredonda, tá? E marca as patinhas, tá? Faz quatro coxinhas de 2 gramas, duas marca a patinha e a outra coxinha cola para fazer a partezinha da patinha de cima. Tá? Agora vai fazer o rabinho e cola aqui, ó, no bumbumzinho dele. Gente, eu não tô passando cola porque a massa que eu tô usando, ela tá meio mole. Tá? Ó. Mas vocês usam cola, tá? Esse arame ele é muito bom mesmo. Vareta japonesa, né? Ó, o rostinho dele eu vou fazer com a massa mais um pouquinho mais escura. Tá, então vou tingir um pouquinho aqui mais de marrom. Eu botei um marrom clarinho, meio caramelo, tem 34 gramas. E vou botar um marrom mais escurinho para fazer o rostinho dele. Tá? Oi, Ju.
Ó, fazer o rostinho dele mais escuro. Ele é bem facinho de fazer esse cachorrinho. E bem prático, agora tá chegando Natal. Ó. Tô usando marrom da Saramanil. Ó. Tá vendo a cor? É o mesmo marrom, só que eu escureci. Ah, Natal daqui a 2 meses. É, meu filho, Natal daqui a 2 meses. Tem um montão de gente fazendo já encomenda de Natal. Ó. Vou encapar a bola. Bola 30. Também tô atrasada, fiz nada de Natal não. Ui. Ó, tira um pouco do excesso. Se ficar bolha, vocês tiram com palitinho, dá uma furadinha e tira. Tá? E marca a parte dos olhos. Ó. Tá vendo? Vocês estão vendo? Marca a parte dos olhos. Ao término da bola. Sim, vou deixar gravado. Com a faquinha, vocês vão dar um cortezinho aqui, ó. Pra marcar a curvinha do nariz. Ó. Tá? E marca a boquinha dele. Ó. Ele é bem simplesinho. Ó. Tá? Aí vocês vão colar. Aqui em cima. Ó. Oi, Criative. Lucri. Ó, massa rosinha, tá? Massa rosa, vamos fazer uma gotinha, bem pequenininha, que é língua. Ó. Linguinha dele. Ó, vamos colar aqui. Ó. Boa noite, Nanda. Ó. Agora, vamos fazer os cabelos. Viu como ele é facinho de fazer? Demorou mais para dar. Demorou mais para o som sair do que para fazer a aula. Agora vamos fazer os cabelos.
E bem útil, né? Ontem eu fui botar meu, guardar minha argola, não tinha lugar para me guardar minha argola. Agora vamos fazer as gotinhas. Ó. Faz as coxinhas. Ó, e alonga. Primeira vez que eu fiz cachorrinho, eu vi no álbum do Wilson Cabral. Ó. É muito bom de vender. Porta-anel, porta-gatinho. Você pode fazer qual bichinho você quiser. Girafa. E vai colando. Ó. No rostinho dele. Eu não sei o nome desse cachorro. Ó. Olha, Ju, ele é bem facinho de fazer, não gasta quase massa não. Entendeu? Você pode vender pelos 10, R$ 15. Ó. É clean? É, depende muito da região que você mora. Aí vai enchendo com as gotinhas. Fofão, né? É, fofão. Ó. Aí vai depender assim, das gotinhas que você quer ele bem cacheadinho, bota bastante gotinha. Pode mesclar também. Botar as gotinhas de duas cores. Esse aqui vai ficar duas cores. Ó, gasta muito pouco de material, tá? Dá 50, dá nem 100 gramas de massa fazer um cachorrinho desse. Entendeu? Nem 100 gramas de massa que você vai gastar. Aí você calcula. Ó, como ele. Como ele ficou. Pode ser aquele rastafári que anda com cabelo nos olhos. Ah, ele é tricoloso. É. Ó. Tá vendo? Facinho de fazer. Ó. Pode arame, pode palito de churrasco. Isso, também vi. Eu vi do Wilson, primeira vez, depois eu vi da Bia também. Ela fez no baldinho, né? É, R$ 10. Ele gastou 100 gramas de massa. Tá vendo? Ele fica pequenininho também não, ó. O tamanho. Minha mão é pequena. Ó. Aí aqui, bota os anéis. Hoje até tirei minha aliança. Ó. Rapidinho, não é?
Viu? Ô, Dez, esqueci o nariz. O bichinho escondeu o nariz. Olha, eu usei o marrom. O chocolate da Sarah Maniu. Botei pouquinho. Fiz o marrom clarinho. O bichinho fica sem nariz. Ó, uma bolinha preta. Ó, faz uma leve coxinha. Ai, depois que eu achei que tava meio estranho assim. Ó. Olha que lindo ficou, viu? Ah, esse fone hoje me estressou. Ó. Vocês gostaram? Se não gostou, a gente mostra e faz outro. Sem dúvida, né? Obrigada, Neide. Viu? Facinho de fazer. Demorou mais botando o som do que fazendo ele. Ó. Aí semana que vem, a gente faz o gatinho. Ó. Meu porta-celular. Ele tá com isso filme, meu celular tá com isso filme. Eu botei pra não colar aqui. Ah, pode ficar mais? Ó. Obrigada, amor, obrigada. Ó. Também facinho. Você pode fazer gatinho, cachorrinho, porquinho, sapinho. Vai fazer um sapo. Ó. Ó, o material. Ó. Vocês querem aprender? Vocês querem aprender a fazer uma perninha de salto alto? Acho que vocês já viram no meu vídeo, né? Ah, eu também adoro o sapo. Ah, a Val que não gosta de sapo. Quem? Grátis? Ah, pelo amor de Deus, né? Ai, que linda! Ó, vou mostrar a vocês o que eu tô fazendo. Ainda não terminei, volta o véu. Peraí, volta pra cá. Ó. Vocês gostam? Ó, tô terminando. Falta o véu dela. Ele tá pisando na roupa dela pra ela não fugir. O que vocês querem que eu ensino vocês agora? Acabou a aula. Vocês gostaram? O rabo tá caindo. A massa tá mole.
Mel de noiva, só franzir. Que bom, meninas. Ai, vão lá pro Face fazer fofoca. Tá, muito obrigada pela companhia de vocês. Vocês querem aprender alguma coisa a mais? Você perguntou, Cacau? Um capacete, faz uma bola e cava no meio com o dedinho para poder abrir. Cheiro, Nelly. Tá, então você fazer uma perninha de salto alto. Espero que amasse. É bom você acompanhar, perninha. É. Ó. Vamos lá. Vamos até eles aqui de lado. Fica assim. Lucri, fica assim. Ó, vou fazer a perninha, faz um rolo, tá? É bom vocês acompanhando fazer as perninhas aqui na frente, bem devagarzinho, bem pouquinho. Ele deixou mais pontudinho, tá vendo? Ó. Ó. Marca um pouquinho aqui, ó. Mais ou menos um. Ó. Dá pra ver? Ó, vai, vocês vão dobrar aqui, ó. Vocês marcaram? Vão dobrar aqui, ó. E aqui, você vai fazer o calcanhar. Ó. Estão vendo? Ó. Tá, dá uma apertadinha bem de leve para alongar um pouquinho, tá? E com as teclas vai marcar a partinha da curva dela, ó. Marca a curva. Um pouquinho depois marca a parte da pontinha do pé. Ó. Aqui, ó. Virou? Vai dobrar, ó. Vai puxar, ó. Marca a parte do cocanhar dela, ó. Aqui, ó. Aí vocês vão ajeitando. Vocês têm duas opções. Por que que não vai? Ó, ou vocês podem puxar daqui o salto, tá? Ó, vou puxar daqui pra vocês verem como fica já com salto. Ou enfia o palitinho, depois faz uma coxinha,
na pontinha do salto, ó. Ó, e aqui no meio, ó, vocês vão leve aqui, vão dar uma apertadinha pra fazer a batatinha da perna dela. Ó. Que bom, Grati. Seja bem-vinda, Heloísa. Ó. Deu pra ver? Quem não tinha visto o vídeo ainda? Deu pra aprender? É facinho. Aí, vocês botam aqui o palitinho, tá? E põem pra secar no isopor. Tá? Se vocês forem fazer a perninha para colocar ela atrás da noivinha, como ela tivesse perninha, só vocês cortarem aqui a partezinha do joelho, deixa secar. Depois vocês vão encaixar, pinta aqui. Aí eu pinto com o pincelzinho, eu vou e pinto o sapatinho. Tá? Pronto. Ó. Se vocês forem fazer uma debutante em pé, é a mesma coisa. Vocês vão fazer, coloca o palito, tá? Ou a varetinha, né, japonesa, né, como a Lu falou, e põe pra secar. Você só pode montar, botar ela em pezinho quando ela estiver seca. Faz o corpinho, como também tem no vídeo do YouTube, né? Aí vocês marcam aqui, ó, a parte da coxa dela que vai encaixar na virilha do corpinho. Tá? Vocês podem fazer ele também colar logo no corpinho. Eu, como sou impaciente, eu colo tudo no corpinho. Isso. E põe em cima de uma coisa bem fofinha, pode ser uma espuma, pode ser. Eu gosto de botar em cima de uma almofada, um travesseiro fofinho, que ele se, para secar em pezinho. Ó. Aí no outro dia vocês só montam. Pode, mas se botar ela no isopor, ela marca a parte de trás do corpinho. Então, se você colocar em cima de uma almofada, o corpinho já junto com a perninha, você colar tudo junto, eles vão secar e não vai sair o bumbumzinho dela. Ó. Ah, é? Que bom você conhecer minha voz. Continua a mesma. Os meus cabelos. Ó. Tá? Demorou mais botando som do que fazendo o cachorro. Ó. Quem é, Morena? Eu? Gostaram. Sou loira. Loira, a varinha é essa, ó. Obrigada, Lília. Ó, varinha é essa, varinha japonesa. Mas pode usar palito, churrasco, tá?
vende no locais que vende material para fazer pipa. Eu compro no Mercadão de Madureira. Ela é flexível para fazer pipa. Ela não dobra, não verga, assim. Não dá para você fazer nada dela assim, como um arame. É, Vi. O que eu fiz de bom pra você? Entendeu? Mas ela é bem. É bom que ela não ferruja. Uma vez eu comprei um arame. Aí eu fiz um corpo masculino, ele ferrujou. Não solta tira. Não desmancha, não deforma. É um plásticozinho duro. Pode ser sim, Lilia. Pode ser palito de churrasco. Só não pode ser palito de dente, porque o rabinho vai ficar pequeno. Ai, que bom. É, não sei. Aqui eu nunca procurei papelaria, né? Não é, né, fibra de vidro, não. É um plástico mesmo. Não, ele é um. É, acho que ele é coberto, porque quando você corta ele, ele tem um fiapinho. Ó. Tá vendo? Aqui, ó. Ó. Aí faz barulho. Eu. Não, Lídia, no caso do chulé, não. É, cada lugar vai ter um nome, né? Ó, a perninha. E os cachorrinhos. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu queria poder dar mais aula para vocês todo dia, mas meu tempo é tão curto. Tá? Uma pecinha fácil de fazer. Vocês podem ganhar din-din. Ó. Tá? E fazer com todos os bichinhos. A X? O que é X, Vi? É o material, você tem que comprar cromado. É, o material do chaveiro. Meninas, oi. Obrigado a vocês, tá? Valeu pela paciência. Porque hoje aqui o meu fone estava saindo som, mas acho que foi alguma coisa no Just mesmo. Entendeu? É, porque aqui estava tudo ok, não estava saindo som. Tá? Mas obrigada pela paciência de vocês. Espero ter vocês terem gostado, ter ajudado vocês em alguma coisa. Tá? Beijo. Jesus abençoe vocês. Tá? Fique com Deus. Tô indo lá pro Face. Beijo, meninas. Tchau.